4 aqui. É, do outro lado. É, 1 a 2 aqui, 3 a 4 aqui. Isso aqui se invertir. Eu pareço na hora do corpo esse cara lá. Também. Thank you.
ferrovia de Timon, pessoal. Quem vai descer? Timon, pessoal, quem fica?
café, tá bom? Peço que quando desce, o carro vai ficar fechado, tá, pessoal?